No vídeo de hoje vamos falar um pouco sobre a foca. As principais características morfológicas deste animal são o corpo é alongado, a cabeça é pequena com uma leve testa, as narinas são pequenas e termina com um formato de V que converge na parte inferior e os olhos são relativamente grandes e estão próximas e juntas uns aos outros. Não apresenta orelhas, mas aberturas externas que dão-se para o pavilhão auricular e estão-se ligeiramente mais atrás dos olhos. As focas possuem cor clara, não são facilmente diferenciadas sexualmente. No mar, as focas não migratórias são principalmente encontradas nas águas costeiras da plataforma continental e no declive. Elas descansam e se reproduzem nas praias e as rochas baixas em plataforma de gelo. Em terra, as focas geralmente são extremamente cautelosas e tímidas, sendo quase impossível aproximar delas sem assustá-la, e elas fogem para o mar. As focas possuem como costume o hábito de agregarem-se em locais de fácil acesso e água, onde permanecem tranquilas, especialmente na maré baixa. No entanto, apesar deste comportamento de agregação, os adultos geralmente não se encontram em contato próximo entre si. No mar, elas são mais frequentemente vistos sozinhos ou em pequenos grupos. O sistema de acasalamento compreende vários machos com várias fêmeas. O acasalamento geralmente ocorre na água durante os meses de fevereiro e outubro.